are you looking at me like that? Tell her. Tell me what? What the hell is going on? When you woke with the xenomorph on your face. I told you, it was dead. There's nothing wrong with me. Did its exterior resemble bones, white and calm, almost like a spider with a tail? Yeah, my throat hurt a little, but I'm fine. Bella, you're gonna die. How do we know that? It happened to Keys. How long? Hours, maybe a day. I'm gonna throw up. Let's move. There's a colony called Hadley's Hope, not too far from here. What's left of it. Our shortwaves don't work for shit down here. But we need to find a way to regroup anyone that made it off the Sulaco. What happened to it, sir? Best we can tell, the atmospheric processor blew like a 40 megaton bomb. That doesn't sound too hopeful. All we got, kid. Keep moving. Sir, are you planning on talking about what just happened with Ryu? Fala galera do YouTube aqui com vocês, Sirius, mais uma vez, junto com o Tio Luiz. Fala, Tio Luiz. Fala galera, estamos aqui em Aliens Colonial Marines, é isso aí. Você viu, Sam? É, sua namorada vai morrer. Vai morrer, você vai morrer. Ô, Fia, ó, olha aqui pro tio, olha pro tio, isso, você vai morrer. Então, quer terminar o serviço aí, Vamos lá, olha ali, ó, atrás da pedra. Vamos, ninguém vai ver. Vai lá, ninguém vai ficar olhando, vai. Vai. A última da vida? Apaga a luzinha aí. Não quer? A última da vida? Não? Ah, então fica aí. Vai lá. Fica aí, não quer. Vê com a outra agora, hein? Vê com a outra vai morrer também? A outra vai morrer? Não. Você vai morrer? Mas ela tá atrás, ó. Você vai morrer? Não? Aqui, ó. Não vai morrer? Ela fugiu. Só vivo, você fugiu. Comigo eu tava tranquilo. Ah, essa aqui que é, olha lá, olha lá. Olha só, tá pertinho. Bom, vambora. Fica aí. Tô por aqui, cara. Então, você vai por aí? Então vai por aí, vamos por aqui. O que tem aqui? Ah, nossa, o cara morreu aqui. É, o ping tá baixo agora, graças a Deus. Vamos lá. Um monte de pessoas morrendo aí. Engraçada a forma que ele dá a notícia pra ela, né? Change of subject. Sir, what do you know about the Marines that were sent here 17 weeks ago? Same as you. Cruz. Two full squads dispatched with a Weyland-Yutani escort and a civvy. The civvy, o tanque, tanque, o tanque, cara. A shraphead named Hicks. O tanque do filme. Oh, esse tanque tá legal, hein? Vamos lá, vamos seguir aqui. Eu queria a miniatura dele, cara. É muito bonito esse tanque. Why would they do that? That doesn't make any sense. No. O robozinho tá atrás de você, cara. Não, sai pra lá. Pergunta pra ele se você vai morrer ou não. Ele sabe que consegue escanhar o futuro. Galera, vou pedir um favor, que a gente, eu nunca peço isso nos vídeos, mas tô vendo que tem muitos haters aí dando dislike. Então, pá. Se você gostou do nosso trabalho, antes de fechar o vídeo, por favor, dá aquela força do like, não precisa dar favorito, nada, só aquele like, só para mostrar para os haters que nós temos... Você que tá hackeando, é? Que nós temos inscritos legais, é isso aí. E que gostam do nosso trabalho. Coisa para acrescentar, Luiz? Não, na verdade, assim, aqueles que não gostam do trabalho e tal, meu... Em vez de ir lá ficar xingando, falando que nós somos retardados e tudo mais, cara, faz seu canal e faz melhor. Fazendo melhor, bom, boa sorte pra ti, mas eu duvido que você faz melhor, beleza? Então, um recadinho pra você. Isso aí. A gente vê cada comentário, cara, que deixa triste esse negócio. Cara, tô correndo igual maluco, não sei onde que tô indo, mas eu tô indo. É pra trás, só. Não é pra cima, é isso aí. Tem que subir por aí. Acertei, cara. Tô sozinho, cadê vocês? Tô aqui. Ô, chegou, abre a porta, já? Mariquinha. Tá abrindo, ó.
Fechar a porta na minha casa. Você... Oh, todo mundo lá atrás, hein? Bishop, see what you can do. Of course. Put the smart gun case on the table over there. Let her see if you can cycle the terminal to power the table on. Vamos receber a ordem do Cruz. Por que, que eu tenho que receber a ordem desse otário? Bishop, quero. Porque não tem perna. Porque tem perna de metal, aí dá um chute na sua bunda, vai entender o porquê. Você vai sentir a dor, cara. Esse bicho, olha a posição dele. Significa... Esse aqui é um robô, cara. Esse aqui é um robô, não significa nada, robô. Esse é robô? Você é? Tipo, sei lá. Um robô, na verdade. O que morre no Tris, sei lá, que tá dando um mi. Tá. Eu parei, acho tá que fechado ali. Então. Enfim. Não sei onde que ele morre, no 1, no 3. Eu vi todos, na verdade, os olhos. Acho que no 1. Como que ela passou aqui, cara? Como... Ei! Aí, eles são magras, né? Vamos lá. Place, hein? Pronto, ali. Um. Bishop, this is Winter. The first motion sensor is in place, over. Roger that, Winter. You got four more to go. Alright, just got the second sensor up and running. Affirmative. Aqui vai começar. Botar outro lá no final. Olha lá, aqui no final. Aê, place. Cadê os inimigos? Três. Inimigos! É ali, ó. One more to go. Aqui. One more to go. Cadê, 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 cadê? Olha lá. É, agora vai vir, gente. Certeza. Certeza. You should be getting a perimeter. Report if nominal, over. Roger, Winter, the perimeter looks good from here. Isso. Bishop, what the hell is going on? Power surge. Winter and O'Neill. The sensor in the moor just went offline. Figure out what happened to it and get back to operations. Actual out. Caraca, caraca! O radar tá cheio. Ali, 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 atrás, atrás, atrás! Isso significa que o alien morreu. Significa tomar cuidado. Não tem medo desses bichos, não. Um monte de baratinha. Ei, barata! Vem pro teu! Olha lá, olha lá! Caraca! Ô, atrás! E aí, e aí? Nossa! Você tá roubando todos os meus kills! Nossa! Bom, é? Eu só fico assist! Acredito! E aí, para ir pra onde? Oh. Nossa, tá igual o filme, cara. Fugindo. Me queimou, desgraçado. Pra onde, pra onde, pra onde? Sabe pra onde? Para de fugir, viado. Ele entrou no buraco, cara. Morra. Infeliz. Tão espertos, hein? É porque a gente falou que eles eram burros. Atrás de mim só, cara. Winter, I saw an old sentry turret on your helmet cam. You remember where it was?
Preciso de vida. I do, sir. We'll run and grab it. Roger that. I think I remember seeing one in the main hallway. Tem que fazer o que agora? Tem que matar esses desgraçados que estão no radar? Estão chegando, cara. Aqui, abriu um negócio. Tô meio no vermelho. Luiz! Tô indo aí, peraí. Follow me back. Porra! Consegui uma Shingun, pegou? Não. Uhul, se ferrou. Tá de sacanagem? Pra colocar em algum lugar, essa cara. Essa torreta pra colocar aqui, em algum cara. Lugar. Mas ela não sai é daqui. Pra colocar... É pra colocar em algum lugar. Onde que é? Pega o bip-bip aí pra ver onde aqui, que é. Aqui, ó. Pra trás. Aqui, ó. Onde a gente tava. Achei que ia começar a atirar com ela, cara. É aqui, ó. É aqui, ó. Torreta. Tá, e agora? E agora, pegar outra? Ah não, olha lá, eles estão vindo ali. Toma! E aí, e aí? Nossa, será que tem que defender aqui só? Caramba! Valeu. We overloaded the generator when we cycled power to the mess hall. Reed and Bella have gone dark. It's imperative we get the relay tower back up now to contact our marines. We won't last long if it's just us in here. There is an access tunnel that should take you straight there. O'Neill, Winter, take the smart gun with you. Get our girls back. Head through the sewer line. That should get you to the relay tower. Copacetic? Smart gun. Que é? Copacetic, sir. Winter, let's roll. Ah, pegou outra arma de novo e fiquei sem nada. Puta merda. Isso é um ladrão, cara. Mas eu preciso vem pra de cá, alguma Rambo. Coisa. Vai lá, Rambo, vai. Olha. Não, mas cadê ela? Eu acho que eu vou precisar colocar ela em algum lugar. Communications Tower. Você consegue atirar com ela? Então, ela sumiu daqui. Ah, aqui, aqui. Não, ela nem tá aqui mais, cara. Oh! Cadê o bicho? Toma! Cadê o bicho? Morreu, eu tem matei. Tem coisas aqui eu atrás. Aê, tô sangue. Eu preciso de capacetinho. My tractor's getting lit up here. You better get ready for this shit. Vai lá, o seu machine gun, vai. Caraca, cara. Tá cheio, tá cheio, cara. Ai meu Deus! Ou atrás, ô Neil! Luz! Atrás, ô Neil! Olha pra frente, cara! Maluco! Ele tá com uma Shingun, cara, e não faz porra nenhuma! Olha lá. Ah,
pula no tio não. Nossa, chegando mais, cara. Agora sim, agora tá buscando. Eu também. Quase morri, cara. Eu tô quase também. Acabou minha bala, e agora, cara? Então, eu só tenho de 12. Uma pistola que é infinita, cara. O corredor é grande. Aí. Engraçado, cara. Que tem não sei o que. O que é isso aqui? Munição. Ah, não tem da metralhadora. Pô, os caras não morrem mesmo, velho. Aê. Aê, isso. Vamos lá. Continuando aqui a nossa... Toma. Nossa. A pistola não faz porra nenhuma aqui. Bota aqui, cara. Bota, fujão. Cara, oh. Vamos receber balas. Tem bala ali na frente, só. Olha lá, pra... Ah! Que saco, velho! Aê! Vocês estão fazendo o que, cara? Matando bicho. Cadê outro maluco? Sei lá, vazou. Deu linha na pipa. Ou morreu, sei lá. Aí agora sim, cara. Agora ficou bom, hein? Demorou, hein? Vou esquentar. É, demorou. Demorou mesmo. Toma. Ok. Fica quieto. What the hell? Ah, agora se aparece. Vamos, no meio da cara. Que foi? Cara. É aqui, tá ó. Osso, cara. É aqui, ó. Ué. É aqui que tem que ir, mas tá trancado. É aqui, cara. Não sei o que eu matei. Two left. Foi isso? Sai de cima do meu amigo, cabeçudo. Cabeçudo, cabeçudo. Falta um só. Esses olá, hunters, olá, olá. Aí. Mata ele, o maluco, tá desolado. Ah! Viado. Agora o O'Neill aparece. O'Neill, muito bem, ready? Viu? This ship boosted the shortwave signal. Do you copy? Affirmative. We hear you, actual. Signal is still weak. It's good to hear you, sir.
Vou te falar, hein? Roger that, sir. Ah, de novo o corredor, cara? Follow me. Follow you, é? Ah, é. É, follow muito. Corre tanto que larga nós pra trás junto com os bichos. Ó, peguei uma pistola, uma coisa aqui, ó. O quê? Cadê? Tem uma pistola especial aqui. Então eu vou trocar minha pistola. Aê, Legendary Weapon Collection. Collected. O que tem que fazer, maluco? Abrir, é? I'll get it open. Ah, é o Neil, do Miyoko. Vou testar essa. Ah, meu Deus! O que, que foi isso? What the fuck? Acabou a missão? Ah, sim, velho! Não acredito. Nada a ver, cara. Acabou no meio do negócio. É isso aí, galera. A gente vai ficar por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar nosso trabalho. Deixar um comentário. Se você gostou, dá aquele like pra ajudar. A gente se vê na próxima. Valeu, falou, abraço. Abraço, galera.